A celebração foi organizada pelo Movimento Cultural de Conscientização Negra Tubaronense, em parceria com o Fórum Permanente de Educação Étnico-Racial e com a Secretaria de Promoção de Igualdade Racial de Tubarão. Os grupos entregaram panfletos e conversaram com a população, principalmente sobre os direitos dos afrodescendentes. A atividade também serviu para mostrar alguns destaques da região, como, por exemplo, a Princesa Beleza Sul Negra 2014. Muitas vezes, né, a gente ouve dizer que no Brasil, que na nossa, não existe o racismo, né? Mas existe, ele é velado, é, e as pessoas, muitas vezes, que sofrem o racismo, que sofrem a discriminação, elas ficam com medo de denunciar, é crime, né? Então a gente está aqui para conversar e dizer que nós temos que lutar contra esse mal da sociedade, né? O Dia Internacional de Luta pela Eliminação da Discriminação Racial foi instituído pela Organização das Nações Unidas, a ONU, já que em 21 de março de 1960, milhares de negros foram às ruas na cidade de Shepherdville, na África do Sul, para protestar contra a Lei do Passe. A legislação obrigava que eles portassem uma espécie de caderneta, onde ficava escrito que lugares eles podiam entrar. A polícia sul-africana conteve o protesto, que era pacífico, com tiros de arma de fogo. Dezenas morreram e centenas ficaram feridos. Para que a gente possa refletir e que a gente possa contribuir, né, um pouco mais para a nossa sociedade, que ainda, né, com resquício da escravidão, ainda nós sentimos muito, né, a discriminação e o racismo na nossa sociedade.